Olha, bora que eu vou até lá hoje, que hoje é sexta-feira, bora. Que hora a gente chega lá mais ou menos? Eu ainda acho carro pra voltar, pelo horário. Aliás, tem o Jauá. 19h50 sai o último de Madre. Eita! Maneta, maneta. Vou dar uma carta essa aqui, aí, bem, essa carta da minha vai dar boa. Aí, ó, não quer? Tá ligado? Vamos lá. Pode? Não passar. Se fosse a corrinha aí, só alegria. Valeu. Aí eu fiquei esperando você passar. Vou passar. Avanço, acho que é 20 horas, sai de lá. Vai passar, minha nega. Vai passar aí. Vai ficar onde, Thiago? Vai passar. Tô dizendo a ele que eu ia até lá, mas se eu for pra lá, eu não vou achar como. Eu vou achar carro pra voltar. Tá dizendo a ele que eu ia até lá, mas aí se eu chegar lá, eu vou achar carro pra voltar. Bora, Diego. Bora, Jorge. Bora, bora, bora. Bora. Bora, bora.